Olá, bom dia. Já abrimos a edição de hoje com informações sobre um homicídio na noite de ontem na cidade de Santa Rita. Uma mulher de 26 anos foi assassinada com 3 tiros. Uma execução na cidade de Santa Rita. Jaciele da Silva Freitas, de 26 anos, foi morta com 3 tiros no rosto, na rua 1º de Maio, no bairro Alto das Populares. A vítima estava bebendo quando homens armados passaram atirando. De acordo com o delegado Paulo Josafá, os irmãos da vítima estão presos por tráfico de drogas e homicídio, e a principal linha de investigação é a disputa por território entre facções. Há meses atrás, ela prestou depoimento juntamente com mais uma pessoa, duas pessoas mais da família dela, sobre outra facção, e foi uma situação que foi preso vários indivíduos. Ela tem 2 irmãos no presídio, e aqui nessa área aqui de Baixa de Santa Rita é uma facção e mais distante um pouco que a outra facção, que são rivalidade, que é achando território. Trata-se de uma execução. O tenente Navarro, da Polícia Militar, alertou que o bairro do Alto das Populares tem números elevados de violência. Aqui realmente é um bairro complicado, com pontos quentes, né? Como a gente chama. E a polícia trabalha diuturnamente para conseguir controlar, né? Esses dados, baseados sempre em informações e dados coletados.